Nasci numa família muito pobre, morava no sítio. Era muita miséria. Era uma miséria faltava tudo. Porque meu pai bebia muito ainda, fazia muito escarcéu na casa. Casar cedo, que assim eu saio desse meio de contendas, né? E me casei, só que eu me dei mal, porque meu marido também bebia e era violento. Separamos judicialmente, só que ele não saiu da minha casa, ficou na minha casa por mais 4 anos. Aí ele me fazia de empregada dele, eu cuidava do apartamento dele e foi assim. E eu me separei dele, porque eu não aguentava ver tanto o jeito que ele fazia comigo, né? Aí eu comprei um carrinho de tipo de sorvete e fazia congelados e colocava dentro desse carrinho e ia vender de porta em porta. Era o meu trabalho. A minha casa era semi-acabada, não tinha piso. E aí teve uma semana que eu não dormia, de tão perturbada que eu era, depressiva. E na minha cozinha de trabalho tinha um rádio. Aí mudando as estações, chegou no da igreja. E lá falava, se você tem depressão, se você tem perturbação, tudo, você vem, né? E eu peguei e falei, bom, eu já passei por tantas, né? Por tantas religiões e não me adaptei com nenhuma, não mudou nada a minha vida. Aí eu peguei e falei, eu vou lá. Só que eu não gostava da igreja. Eu também ajudava a falar mal da igreja. Aí eu falei assim, olha, eu vou ver se vai dar certo, né? O que eles estão falando aí. Aí eu fui. Comecei aí numa sexta-feira e não parei mais. Próximo da Fogueira Santa eu cheguei. Então, veio a Fogueira Santa, eu não entendia muito e eu fiz um voto para que o meu marido voltasse e a gente refazesse a vida de novo, né? Porque ele não ficou com a outra, entendeu? Ele estava sozinho. Ele estava sozinho, né? Mas não foi isso que aconteceu. Aí que ele caiu mais no mundo ainda, né? Aí que ele ficou mais solto ainda. E depois disso eu continuei na igreja. Veio a próxima Fogueira Santa de junho. Aí eu fiz o meu tudo nessa Fogueira Santa. E antes disso, eu conversei com o pastor. Falei para o pastor, contei minha vida para ele, ele falou para mim, olha, você está orando para ele voltar, mas não é isso não é assim que você deve orar. Você deve pedir para Deus fazer a vontade dele, não a sua. Aí eu mudei o jeito de orar, fazia meus propósitos orando diferente, né? Para Deus fazer a vontade dele. E veio a Fogueira Santa, de junho. E aí eu comecei a orar diferente. E veio essa Fogueira Santa, eu fiz um pedido para Deus. Ou Deus mudasse a minha vida, ou ele me tirava, porque do jeito que estava, não queria mais. Eu fiz o meu tudo nela, né? Eu vendi mais salgados, eu peguei umas roupas que eu tinha, eu vendi, umas joias que eu tinha, eu vendi. Eu fiz o meu tudo naquela Fogueira Santa. E tanto em jejum, em oração, eu tive certeza que Deus tinha me ouvido. Eu tive certeza. E não demorou muito, demorou dias. Eu tenho uma sobrinha na cidade que eu moro hoje, ela me ligou falando de um emprego para mim, que eu ia ganhar mais do que eu vendia meu salgado. Só que eu não interessei, sabe? Eu falei, não, eu tenho minha freguesia. Aí ela deu o meu telefone para ele me ligou, conversou comigo, falou para mim ir lá conversar com ele, vim na cidade conversar com ele. E ele tinha 2 filhas adolescentes. Uma delas com problema, ela tinha um retardo, sabe? E daquilo me tocou, falei, não, eu vou aceitar o emprego. Quando eu entrei na casa dele, era com amor, eu estava dando o meu tudo ali,
né, para as meninas que tinham perdido a mãe, né? Elas estavam fragilizadas, então eu era o esteio daquela casa que tinha ruído, tanto espiritual como financeira também, que ele estava quebrado, ele estava no vermelho. Aí eu comecei a falar de Jesus para ele, comecei a falar, né? Aí ele acabou indo comigo na igreja, começou a frequentar a igreja. E eu levava a menina também que tinha problema, ela foi melhorando. Ela tomava remédio fortíssimo de psiquiatra, sabe? E foi tirando aqueles remédios. O médico foi tirando, porque ela não precisava mais. Ele se converteu. Eu já estava com 50 anos, eu não achava que eu ia arrumar uma outra pessoa. E ali nasceu um sentimento, né? E esse sentimento foi crescendo até que a gente se casou. Nunca deixei de fazer um semestre de Fogueira Santa, sempre fiz todas elas, sempre temos resposta. Compramos casa em condomínio fechado, compramos terrenos, e a empresa foi crescendo cada vez mais. E temos hoje 2 filiais, uma em Vitória da Conquista, outra em Goiás. A gente vende para o Mercosul todo e temos a chácara, que hoje a gente mora na chácara. Hoje eu sou empresária, hoje eu dou empregos para as pessoas. Nós temos de tudo, do bom e do melhor. Eu tenho o meu carro, ele tem o dele. Na empresa tem os carros da empresa, o caminhão. Enfim, a gente é muito feliz hoje. Eu ganhei uma família. Hoje eu sou feliz em todas as áreas da minha vida. O Espírito Santo entrou na minha vida e hoje eu sou muito feliz. Porque ele rege a minha vida.